Olá, queridas irmãs, queridos irmãos. O programa O Espírito da Letra, você sabe, está tratando da obra Nosso Lar, do Espírito André Luiz, porque desejamos, analisando o conteúdo de cada capítulo, extrair aquilo que está por detrás do ensinamento, o que a letra apresenta. E nada melhor para fazer isso do que a gente ler capítulo por capítulo. O programa de hoje estará tratando do capítulo 22. O título é significativo, Bônus Hora. No capítulo anterior, você havia visto a Dona Laura conversando, falando sobre também as questões pessoais do seu marido. E André Luiz percebeu que ela ficou um pouco assim, cismativa, pensativa, talvez com saudade, não é? Seu marido havia renascido. Ele então, para mudar um pouquinho o ânimo, para dar um outro enfoque, ele pergunta a Dona Laura sobre uma expressão que ele ouviu Dona Laura citar, bônus hora. Ó, Dona Laura, o que, que é esse negócio aí, esse trem aí? Como diz os goianos, esses trem aí, o que, que são? Bônus hora, o que, que é isso? Dona Laura então começa a explicar para André Luiz, agora que ela foi convocada, não é? A falar sobre um assunto importante, educando um recém-chegado no entendimento da doutrina espírita lá na cidade do Nosso Lar, não é? O entendimento da realidade espiritual da cidade, ela começa então a explicar para ele. Você vai pegar o livro Nosso Lar, olha ele aqui, ó. Você lembra dele? Então, procure o capítulo 22 e acompanhe a leitura que nós estaremos fazendo para que a gente consiga retirar o espírito da letra. Vamos lá. Olha, André, não é propriamente uma moeda, porque o André quer saber se esse bônus hora era algum tipo de valor amoedado. Não, não é propriamente uma moeda, mas uma ficha de serviço individual funcionando como valor aquisitivo. Ou seja, duas coisas. A primeira é uma ficha de serviço. Tudo que você faz está registrado. Quanto tempo trabalhou, quanto tempo divertiu-se, quanto tempo descansou, está tudo ali na sua ficha de serviço. Agora, esta ficha, além de marcar o tempo, ela tem também função de aquisição. Aquisitivo? Perguntou André Luiz. Aquisitivo? O que é esse negócio? Comprar, adquirir coisas? Então, Dona Laura respondeu para ele. Olha, André, em Nosso Lar, a produção de vestuário e alimentação básicos pertence a todos em comum. Todos têm responsabilidade de produzir a roupa e a alimentação básica. Existem serviços centrais que distribuem isso na governadoria e departamentos do mesmo trabalho de produção de alimento e de vestuário nos ministérios. Então, este celeiro básico é propriedade de todos. Todos têm acesso a ele. Agora, ela vendo que o André ficou prestando atenção assim, não é? Ah, sei, e aí, o que mais que a senhora vai me explicar? Ela continua dizendo para ele, olha, todos cooperam no engrandecimento do patrimônio comum e vivem dele. Parece uma coisa de abelha, né? Todas voam, todas trabalham, todas produzem e todas comem. Agora, os que trabalham, porém, aqueles que exercem atividade, adquirem direitos justos. Cada habitante de Nosso Lar recebe provisões de pão. O pão que ela cita aqui, que o André Luiz fala, é o alimento. Recebem alimento e recebem roupa. Naquilo que diga respeito ao estritamente necessário. Mas aqueles que se esforçam na obtenção do bônus hora conseguem certas prerrogativas, certas vantagens na comunidade social. O espírito que ainda não trabalha, certamente poderá ser abrigado aqui. Não trabalha, não exerce nenhuma atividade de doação de si mesmo, mas isto, mesmo assim, deixa que ele fique abrigado em Nosso Lar. No entanto, aqueles que cooperem, aqueles que vão trabalhar com abnegação, podem ter não só um abrigo, podem ter a sua própria casa. Já vimos isso nos capítulos anteriores. Uma única casa,
Você não será magnata de aluguel vivendo de alugar casinhas e casinhas e casinhas em nosso lar. Você poderá ter a sua nessa colônia, nosso lar. Se for em outra, será em outra colônia. Mas isto é importante que a gente se lembre. O preguiçoso, o que não faz nada, o ocioso, sem dúvida, ele vai vestir. Mas aquele que trabalha com dedicação vai vestir o que melhor lhe pareça. Entendeu, André? Os inativos podem permanecer nos campos de repouso ou nos parques de tratamento, beneficiados pela ajuda de seus amigos, que lhes amparam com um apoio. Mas as almas que trabalham conquistam o bônus hora e podem, com ele, gozar a companhia de irmãos queridos, estar na presença dos entes amados, naqueles lugares consagrados ao entretenimento, teatros, lugares de diversão, sadia, ou então poderão, tendo o mérito, tendo o trabalho por detrás, poderão ter o contato de orientadores sábios nas diversas escolas dos ministérios em geral. Aprender, aprofundar-se. Precisamos conhecer o preço de cada nota de melhoria e de elevação. Cada um de nós, os que trabalhamos, deve dar, no mínimo, olha aí, quanto que deve ser o trabalho em nosso lar? No mínimo 8 horas de serviço útil nas 24 horas do dia. Os programas de trabalho são tão vastos, entretanto, André, que a governadoria permite até 4 horas de esforço extraordinário àqueles que desejem colaborar no trabalho comum, no trabalho de boa vontade. Então, dessa maneira, existem pessoas que conseguem juntar em uma semana de trabalho 72 bônus hora. Sem falar nos serviços chamados sacrificiais, tão difíceis, tão árduos, que a remuneração é em dobro ou às vezes triplicada. É! André ficou espantado. E a gente também, não é? Porque é uma surpresa. Há tanta coisa para fazer. 72 bônus hora são 6 dias de trabalho de 12 horas por dia. Já pensou isso? Não tem feriado prolongado, não tem, não tem fim de semana cumprido, não tem sábado e domingo de folga, nada disso. Trabalho, trabalho para conquistar valores que não são do dinheiro, são do mérito. Nós vamos para o intervalo, no próximo bloco, você verá outras informações muito interessantes nesse capítulo 22º do livro Nosso Lar.